Um casal foi preso suspeito de envolvimento em uma tentativa de homicídio em Iranduba, no interior aqui do estado. A vítima, a ex-companheira da mulher. E olha, por causa de ciúmes, ela levou um tiro na perna e ainda foi agredida a pauladas. Ainda assim, conseguiu sobreviver. Ingrid Freire Salan, de 21 anos, e Marcos Fábio Pacheco, de 18, foram presos no último domingo. O casal é suspeito de tentar matar a tiros e pauladas uma jovem de 21 anos em Iranduba, na região metropolitana de Manaus. Segundo a polícia, o motivo do crime foi ciúmes. Ele ficou com ciúme da mulher dele e ela marcou com a vítima, a Thaís, que ela já havia tido um relacionamento amoroso. E ele, com ciúme dessas mensagens, mandou ela marcar um encontro com ela lá no Graça Lopes, na praça do município, onde há a boca de fumo que eles vendem drogas. E chegando a vítima lá 6 da manhã nesse local, foi surpreendida pelo Quinho e mais 2 comparsas. Ele efetuou um disparo que pegou na perna da vítima. Tentou atirar na cabeça, mas a arma falhou. E em seguida eles começaram a dar paulada na vítima. Ela só escapou porque o comércio já estava abrindo naquela área, então eles correram. O jovem respondia por homicídio e já tinha várias passagens pela polícia. Ele, desde quando era ainda menor, ele já praticou homicídios, tentativa de homicídio, tráfico de drogas, roubo e furto. Então a prisão do Quinho, que é ligado à FDN, é uma prisão muito importante para o município de Iranduba. Ele foi encaminhado para o Centro de Detenção Provisória Masculino na BR-174. Já Ingrid vai passar por uma audiência de custódia no Fórum Enoque Reis. Ainda ri da beijinho, né? Que beleza. E olha, um estelionatário foi preso em Manaus por se passar por advogado. Segundo a polícia, ele enganou vvárias clientes e já responde a 5 ações penais pelo mesmo crime. Só que no Amazonas, o homem chegou a faturar cerca de 200 mil reais de vítimas enganadas. Ricardo Colares Barros, de 40 anos, foi preso nesta terça-feira no bairro Parque 10, zona centro-sul de Manaus. O homem é suspeito de se passar por advogado e aplicar golpes em vários estados. O estelionatário tem um mandado de prisão preventiva expedido pela Justiça do Ceará em nome dele. No Amazonas, os golpes chegam a mais de 200 mil reais em apenas 10 boletins de ocorrência. Então, os policiais se posicionavam nos locais, nos prováveis locais onde ele poderia estar e ficavam a noite toda. Tanto é que no dia que ele foi preso pela manhã, no dia anterior a equipe tinha ficado a noite toda observando e ele não apareceu. Tão logo ele apareceu, foi cumprido o mandado de prisão contra ele. Segundo a polícia, o suspeito foi estagiário da Ordem dos Advogados do Brasil, lá no Ceará. E chegou a cursar direito, mas não concluiu. Por isso, tinha conhecimento jurídico e conseguia enganar as vítimas. Pode exercer suas funções se ele estiver acompanhado do advogado. Então ele não poderia. E além disso, essa OAB dele foi suspensa. Devido a essas falcatruas, a OAB dele estava suspensa, a OAB de estagiário. Então ele não poderia em momento algum mencionar, nem dizer que ele era estagiário ou advogado. O presidente da OAB Amazonas, Marco Aurélio Choi, pediu para que a população fique atenta a esses crimes. A OAB tem uma ferramenta que é um site cna.oab.org.br, cna.oab.org.br, que é o Cadastro Nacional dos Advogados. Basta colocar o nome do profissional, que já tem nome e foto do advogado habilitado. O homem negou o crime de estelionato em Manaus e disse ter atuado apenas no Ceará. Ele foi encaminhado ao Centro de Detenção Provisória Masculino, na BR-174. As bandas de carnaval de rua aqui no Amazonas agora devem ser encerradas no horário máximo de 30h. A determinação está prevista em uma portaria da Secretaria de Estado da Segurança Pública, que foi divulgada hoje. Todos os interessados na realização de bandas carnavalescas em vias públicas precisam estar cadastrados no portal da integração, lançado hoje pela Secretaria de Segurança Pública do Amazonas. A portaria determina ainda horários limites em que as bandas podem começar e terminar. De acordo com a nova portaria, os eventos carnavalescos realizados em vias públicas, eles devem apenas permanecer até o horário de 30h. Em caso de descumprimento, a banda, o evento, pode ser interditado pelos órgãos competentes. Aqueles que agora já acham que perderam o tempo, procurem modificar suas datas, porque não será admitido, em hipótese alguma, blocos irregulares.
O efetivo da Polícia Militar também deve ser maior durante o período de carnaval. Além do efetivo que nós já empregamos diariamente, nós teremos aproximadamente 800 homens para atender a população durante o período carnavalesco. O Corpo de Bombeiros também pode interditar bandas que não apresentarem segurança em palcos e arquibancadas. Tudo isso vai ser fiscalizado antes, durante e até um pouco depois dos eventos acontecerem. Segundo Bernardo Monteiro de Paula, da Manaus Cult, pelo menos 500 bandas estão programadas para acontecer em Manaus. E tudo isso com os órgãos de forma integrada para garantir a segurança do folião. Bairros e comunidades ficam proibidos de fecharem ruas para eventos não programados. O Manaus Trans ele exige a análise de traficabilidade da SMTU, que vai impor se passa transporte coletivo ou não. E a partir daí a gente vai até o local com os nossos técnicos para verificar se o desvio que os requerentes estão propondo para a realização desse evento, se eles vão ter raio suficiente para transporte coletivo. Todos os eventos carnavalescos cadastrados serão monitorados pelo Centro Integrado de Comando e Controle. Peixes bois que vivem em semicativeiro no Lago da Fazenda Seringal, lá em Manacapuru, foram capturados por biólogos e veterinários da Associação dos Amigos do Peixe Boi, a AMPA. Os animais passaram por uma bateria de exames e os que tiverem boas condições de saúde serão reintroduzidos na natureza. A caça predatória do peixe boi da Amazônia deixa para trás os filhotes que são acolhidos pelo projeto Mamíferos Aquáticos, uma parceria entre a AMPA, a Petrobras e o INPA. Na idade adulta, esses animais são devolvidos à natureza. No próximo bloco, pesquisadores da UEA utilizam fungos do Rio Amazonas para a produção de medicamentos que podem auxiliar no combate ao câncer. É o que você vê depois do intervalo.